Saudações a todo o telespectador da Filcat Desporto, saudações a telespectador da Filcat TV. Antes de começarmos o nosso vídeo, antes de começarmos com o nosso programa, queria lhe convidar a subscrever-se no nosso canal Filcat TV no YouTube. Subscreva-se, coloque o sininho de notificação para estar a par e passo, para estar a par de tudo quanto acontece no nosso canal. Hoje vamos falar mesmo da Eurocopa ou Euro, que está a decorrer, como dissemos, estava Euro está a decorrer dessa vez um Euro atípico devido à situação que o mundo vive. Está a decorrer em cerca de 11, 12 capitais. Alguns países favoreceram-se, estou a dizer como a Alemanha, a Inglaterra, também a Itália favoreceu-se por ter recebido o maior número de jogos. Por exemplo, a Alemanha recebeu quase todos os jogos em casa, favoreceu-se a Alemanha. Mas o que vamos falar realmente é, já passou a fase de grupo, agora vamos para o oitavo e final, que é a fase derradeira. Em cada grupo passaram 3 equipas e as nossas previsões ou as nossas projeções que fizemos, todos os favoritos que fizemos projeção para cada grupo passaram para outra fase. Estamos a dizer no grupo A, a Itália passou para outra fase, que era a favorita, a principal favorita, passou para outra fase. Estamos a dizer, a Itália passou com 9 pontos para outra fase. País de Gales também acompanhou a Itália com 4 pontos e a Suíça também acompanhou, ok? Acompanhou a Itália para outra fase. Estamos a dizer que passaram os 3 para outra fase, 4 pontos, e a Itália passou folgadamente com, ou melhor, passou com 9 pontos. Foi uma Itália diferente. Estamos a dizer para o grupo B. O grupo B, a Bélgica também passou com 9 pontos, nós dissemos que a Bélgica era favorito, passou a Dinamarca e a Finlândia com 3 pontos cada. Estamos a dizer que a Rússia acabou ficando por terra. Então, aqueles favoritos que nós dissemos para cada grupo, os mesmos passaram. Então, estamos a dizer que as previsões feitas aqui no canal são previsões que deram certo. Também as previsões foram feitas porque no grupo fala-se mesmo quem sabe, ok? Ou melhor, no grupo não, no canal fala quem sabe. Estamos a dizer no grupo C, passou os Países Baixos, estamos a falar da Holanda, passou a Áustria e passou a Ucrânia. A Macedônia do Norte acabou caindo por terra. Estamos a dizer, passaram também 3 para outra fase. O grupo D também, como as nossas projeções haviam sido feitas, nós fizemos as projeções, dissemos quem era o favorito, dissemos que a Inglaterra era o favorito para passar para outra fase. Inglaterra passou, a Croácia também acompanhou a Inglaterra e a República Checa. A Escócia acabou mesmo ficando pelo caminho. Estamos a dizer, estávamos a falar há pouco tempo, há bem pouco tempo, do grupo C, o grupo D também. Nós dissemos que cada grupo iria passar 3 equipas. No grupo E, também as nossas projeções não falharam. Também dizer, em todos os grupos, praticamente, as nossas projeções não falharam. As equipas que tinham que passar, passaram. No grupo D, passou a Suécia, melhor, a Suécia passou em primeiro lugar com 7 pontos, veio a Espanha, passou em segundo lugar. Era previsto que a Espanha passasse em primeiro lugar, como havíamos projetado, que era a principal favorita, mas acabou passando para outra fase, e a Eslováquia, Polônia, acabou ficando pelo caminho. E o grupo, chama-se dizer, o grupo da morte, que dissemos, o grupo em que estava Portugal, Alemanha e a França. Por quê? Porque temos grupo da morte, porque estava lá o campeão do mundo, o campeão europeu em título e o ex-campeão do mundo. Passou a França com 5 pontos, a Alemanha passou com 4 pontos, Portugal com 4 pontos e a Hungria acabou ficando com 2 pontos. Só para ver como foi reunido esse grupo. Esse grupo foi praticamente decidido na última jornada, um grupo em que até o minuto 90 não sabia quem iria passar. Pelo menos sabíamos que a França iria passar, mas a Alemanha e Portugal não sabiam, porque a Alemanha começou a perder com a Hungria, começou a perder e esteve praticamente quase metade do jogo na incerteza. Não sabíamos que a Alemanha iria passar para outra fase. Estamos a dizer que já está feito o cruzamento, as equipas já passaram para outra fase. Vamos destacar os jogos mais quentes que teremos na oitava e final. Estamos a dizer que na oitava e final teremos jogos mesmo eletrizantes. Estamos a dizer por exemplo, o jogo da Inglaterra, Inglaterra-Alemanha será um jogo muito quente. Estamos a dizer de jogo entre Bélgica e Portugal. Serão os grandes jogos do oitavo de final. Também não esquecendo que também teremos França, Suíça, Croácia e Espanha. Então são os jogos mais quentes.
Será que até o momento já temos favorito? Quem será o campeão? Até o momento tudo indica que não. Mas tem equipas que mostraram claramente, que vieram para fazer um futebol diferente, vieram para ganhar. E eu quero destacar aqui no grupo A, a Itália. Pese embora que o grupo não fosse tão forte assim, mas a Itália mostrou que é uma Itália diferente. Senhores, a Itália já não é a mesma Itália que nos habitou noutrora, que era uma Itália, é uma Itália que defendia mais. Aparece agora a Itália, aparece uma Itália destemida, uma Itália que marca golos. Nós estávamos habituados àquela Itália pragmática, a Itália que fazia um golo e ficava a defender até no último minuto, mas agora a coisa mudou. É uma Itália que marca golo, uma Itália que faz, eu estou a dizer que desde a fase de preparação, a Itália marca em média marca 3 golos. Chama-se, e agora na fase do grupo, a Itália passou com 9 pontos, 3 vitórias e com um agregado muito bom de golos. Então chama-se a dizer que vem com uma Itália destemida. Será que a França vem para fazer dobradinha, ser o campeão do mundo, já foi campeão do mundo e vem para dobrar para ser o campeão da Eurocopa? O Portugal, ou melhor, Portugal, será que Portugal vai poder defender-se desta vez? A Alemanha, será que volta no mais alto futebol mundial, ou melhor, volta a estar no topo novamente, porque sabemos que a Alemanha é o ex-campeão mundial. Então, estamos aqui a dizer que a Liga, Eurocopa, estará mesmo quente. Estamos a dizer que o jogo entre Inglaterra e Alemanha será um jogo quente, o jogo entre Bélgica e Portugal serão jogos mesmo quente. Temos outros jogos ainda, mas não diríamos nós que serão jogos tão quentes assim, mas só um jogo a contar. Estamos a dizer, Croácia e Espanha será um bom jogo de futebol, França e Suíça também será um bom jogo de futebol. Só para terminar, quero só destacar o grupo F, o que eu disse que era o grupo da morte, ou dissemos anteriormente que o grupo da morte. Isso provou-se com os últimos jogos, provou-se que era um grupo que ficou, só decidiu-se mesmo. A nossa projeção que fizemos, falamos que a Hungria iria vender caro esta eliminatória. E a Hungria realmente mostrou que não vinha só para passear. A Hungria fez um bom jogo, claro, perdeu contra Portugal, empatou contra a França e empatou. Acabou empatando no último momento contra a Alemanha. E a Hungria estava mesmo decidido para ganhar, porque a Hungria, em certo momento do jogo, a Hungria havia eliminado a Alemanha. A Alemanha estava fora da oitava de final da Eurocopa. Mas a Alemanha, sabemos, é uma equipa grande, conseguiu mudar o jogo e conseguiu passar para outra fase. Portugal-França, meu senhor, esse foi um jogo atípico. Estamos a dizer, um jogo com 3 penaltis, todos convertidos. É um jogo que ficou na história da Eurocopa, na história do Euro em si, em que houve 3 penaltis, todos convertidos. Estamos a dizer que o Cristiano Ronaldo converteu dois penaltis, duas marcações de grande penalidade, e o Benzema converteu também uma. Estamos a dizer que tivemos os grandes desses dois jogos. Estamos a dizer, o Benzema fez 2 gols, o Ronaldo também fez 2 gols. Estamos a dizer que esses senhores apareceram e mostraram que ainda estão em alta. O Ronaldo com 36 anos, o Ronaldo que está a caminho. Estamos a dizer, num momento, muitos jogadores na fase do Ronaldo deixam de jogar, mas ele ainda continua em alta. Eu quero aqui destacar uma figura importante. O melhor jogador em campo foi o Karim Benzema. Fez 2 gols, fez um bom jogo, um jogo bem conseguido. Mas para mim seria o Renato Sanches é aquele rapaz que apagou na totalidade o meio campo da França. O meio campo da França não funcionou como deveria ser, porque o Renato Sanches estava lá. O N'Golo Kanté não apareceu como apareceu em outros jogos, porque o Renato Sanches estava lá. Então quero dizer que o engenheiro Fernando Santos, o treinador de Portugal, ouviu o conselho da mídia, a mídia reclamou tanto que o Renato Sanches deveria voltar, deveria ser titular, e fez um belíssimo jogo. O rapaz, há que parabenizar Portugal, parabenizar a equipe, parabenizar a França que passou, parabenizar a Alemanha que passou no último suspiro. Também é que parabenizar isto. Então vamos aguardar, estamos a dizer que sábado dia 26 começa a oitava de final. Estamos a dizer que sábado teremos no sábado teremos bons jogos. Oitava de final vai começar no sábado. Estamos a dizer que quem está a caminho da final, quem vai para quarto de final, quem vai para meia final. Começamos a ver a partir do sábado. Estamos a dizer que temos a Holanda e a República Checa, temos a Bélgica e Portugal às 8 horas, a Holanda e a República Checa, e Bélgica e Portugal às 21 horas. São jogos inaugurados desta fase. Então vamos aguardar, averiguamos quem passa para outra fase, quem vai rumo ao título. Será que
as grandes potências do futebol mundial, estamos a dizer Inglaterra, Espanha, e a Itália, a Alemanha, a França, Portugal, que não fica para trás, Bélgica também, que não fica para trás. Será que um desses, ou teremos um campeão surpresa desta vez? Então, aguarde, aguarde o sábado, prepara a sua pipoca, sente no seu sofá e veja o que há melhor na Europa. Num momento, a competição europeia está mesmo ao rubro, está melhor dizer, a Eurocopa está ao rubro. Até lá, a Fulcat TV, sempre que justificar, estaremos, vamos fazer presente. Até lá, aguardamos que continue a acompanhar o nosso canal, subscreva-se no nosso canal, ative o sininho de notificação para receber todas as notificações, para estar notificado de tudo quanto acontece no canal. Até lá. Fulcat Desporto, fala quem sabe.